Entre o concreto preto e branco da Cracolândia, nasce vida e esperança. Em 2018, o acupunturista Ramon Reis iniciou sozinho um projeto voluntário na região para ajudar dependentes químicos em situação de vulnerabilidade a parar de usar drogas. A ajuda veio das agulhas. Os dependentes químicos são abordados e os voluntários perguntam se eles aceitam participar de sessões de acupuntura, que consiste na aplicação de finas agulhas em pontos específicos do corpo para tratar doenças e, neste caso, para curar de vícios. Ramon começou pela Cracolândia, atendendo sozinho, no chão mesmo, entre os papelões, e hoje já passou por mais de uma dezena de lugares na capital paulista. Hoje, existem 4 ambulatórios no Centro Temporário de Acolhida e mais de 30 voluntários atuando no projeto. A acupuntura tem origem na medicina tradicional chinesa. No Brasil, a técnica é reconhecida oficialmente há cerca de 20 anos e está disponível no SUS, dentro do Programa de Medicina Integrativa do Ministério da Saúde. Para Ramon, a acupuntura começa bem antes das agulhas. E vimos bastante resultado. Por isso que a gente pede financiamento coletivo, a gente pede uma ajuda, uma contribuição para as pessoas de casa, porque a gente vai até o centro de São Paulo atender essas pessoas que estão tanto precisando. Quando você escuta alguém, a pessoa se sente bem só de ser escutada. A pessoa já melhora só de ser escutada. E esse é o nosso forte, porque a gente vai sem troca. A gente não quer nada em troca. A gente quer atender as pessoas, porque a gente vê resultado na acupuntura já no atendimento particular, concorda? Eu atendo no particular, eu vivo disso. Recuperado, o Marcão, que passou pelo projeto, ganhou uma nova chance de viver e sorrir. Não, eu sinto muito bem, né? Sinto aliviado, né? Porque tem... Eu usei droga há 21 anos, né? E fica aquela continência no corpo. Aí fica naquilo. E hoje, graças a Deus, eu sinto bem, né? O projeto segue atuante graças à ajuda de apoiadores. Em 5 anos, já foram mais de 7 mil atendimentos, trazendo de fato mais vida e esperança.